dança da Crystal. Meninos e meninas, amanhã é o dia da ciência. Vamos realizar dois eventos especiais. O Festival de Música para os alunos e a aula de robótica com a famosa cientista Anne Droid. Mesmo bem, pareces profissional. Não é nada de especial. Ouçam, eu e o Narvi escrevemos uma canção e vamos tocá-la amanhã no Dia da Ciência. Por que é que tu não tratas da coreografia? Eu acho que isso é uma ideia fantástica. Yahoo! Vamos mandar-te a canção imediatamente. Perfeito, vai ser incrível. Aula de robótica? Isso é incrível! Adorava construir um chef robô para as minhas receitas saudáveis. Eu queria um para me cortar o cabelo. Eu quero um unicórnio robô com patins. Hã? Não te preocupes, Rem. Tu és única. Não precisas de patinar. Olá, meninas. Tudo bem? Olá, Crystal. Estamos a pensar ir à aula de robótica para construir um robô. Tu queres ir? Sim, só que eu já tinha uma coisa para fazer. Vá lá, de certeza que não é assim tão importante. Vai ser fixe. Ok, meninas, amanhã nós vamos robotizar. Não se esqueçam dos microchips. O que é que eu tinha para fazer? Pensa, Crystal. Oh, uma mensagem do Narvi. Esperamos que gostes da canção. Oh, uma canção. Hey, que canção fixe. Espera lá. Esta canção é de... Ah! Crystal, está na hora. Vamos para a aula de robótica. Porquê que tu não tratas da coreografia? Eu acho que isso é uma ideia fantástica. Ah! Tenho de ensaiar a coreografia para amanhã. Que desculpa é que vou inventar para a aula de robótica? E se... Ah! Tive uma ideia. Oh! A mentir às amigas outra vez? Isso é muito mau. Adoro! Crystal, estamos a chamar. Estou aqui. Oh, não! Mas que mau aspecto! Tu estás bem? Acho que apanhei alguma coisa. Sinto-me muito mal. Olhem, parece que a Jelly quer celebrar. Então, não é a melhor altura. Sinto-me mesmo doente. Temos de falar com a senhora Colette. Ela tem pintas verdes e vermelhas na cara? Oh, não. Isso é sintoma de febre selvagem. Febre selvagem? A febre selvagem da floresta é um vírus muito estranho. Os infectados ficam selvagens e fazem coisas estranhas. Uma miúda subiu a uma das árvores mais altas da floresta e ficou lá o dia inteiro, a uivar como um lobo. Tiveram de a retirar com um helicóptero. Que começa a dança! Ups, os dormitórios estão por aqui. Ok, está na hora do ensaio. Quem é que aumentou o volume? Não funciona. O que é que se passa com isto? Com este barulho todo vão descobrir-me. Espera, o que se passa? Vem do quarto da Crystal. Vamos. Crystal, tu estás bem? Oh? Espera aí. Ainda há pouco a Crystal estava deitada. E não tinha energia. Que estranho. Ela apanhou a febre selvagem da floresta. Oh, não. Eu não consigo que a música pare. Crystal? Oh, ainda bem que vieram. Estou tão doente. Sim, coitadinha. Deve estar cheia de febre. Aham, eu sabia. São falsas. Está na hora de aumentar o volume. Como foste capaz, Crystal? Mentiste-nos. O que estás a dizer? Não te consigo ouvir. Meninas? Estamos a dizer que és uma mentirosa. Vida longa às más vibrações. Graças a vocês, o meu poder aumenta. O que é que se passa? Não sei! Os meus pés mexem-se sozinhos! Estão a gostar? É a banda sonora das más vibrações! Crystal, estás bem? É a febre selvagem! Oh, não! Olhem para a senhora Colette! De forma maluca de dançar! As ancas vão estalar! Oh, a
As boas vibrações deixam-me fraca. Vamos lá ver se continuam a rir. Não aguento mais. Oh, estou de rastos. Espera lá. Não te afeta a ti? Jelly, precisamos da tua ajuda. Faz a música parar. Desculpem, meninas. Não queria ir à aula porque estava a ensaiar uma coreografia para o Dia da Ciência. Nunca vos devia ter mentido. Não faz mal, Crystal. Além disso, ainda podemos chegar a tempo da aula de robótica. Amanhã nem me vou conseguir mexer com tanta dança. Ainda aqui estão. São umas chatas. Esta senhora outra vez? Senhora? Eu sou a Shadow! Seja qual for o teu nome, é tudo culpa tua. Vamos apanhá-la, meninas. O poder da amizade! Não! Aquela luz, não! Finalmente acabou tudo. Então, meninas, vamos para a aula? Sim! Vamos robotizar! Estou ansiosa para conhecer a cientista Android. Dizem que tem um braço mecânico e que parece um robô. Ei, Crystal, como está a correr a coreografia? Desculpem, malta. Eu só volto aos ensaios quando a aula terminar. Não te preocupes, o festival é logo à noite. Tu queres ouvir a mistura final? Uau! Que ritmo incrível! Estão todos com a febre selvagem da floresta. É melhor fugir antes que seja tarde demais. Ouviram isto? Nos filmes de terror, os fantasmas apanham os personagens principais e levam-nas para a floresta. É verdade. É possível que a Luna Fantasma tenha levado a ela para a floresta. Ok. Vamos fazer o seguinte. Metade vai à floresta e as restantes aos dormitórios. Não seria melhor ficarmos juntas? Nos filmes de terror, acontece sempre alguma coisa má às personagens principais quando se separam. Não acontece nada. É uma ótima ideia. Se nos separarmos, fazemos uma busca maior. Além disso, os fantasmas não existem e vou provar-vos. Daisy, vem comigo. Oh, não, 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 não. Nem pensem que eu volto àquele quarto. Hey, Lady, tu vens comigo. Vamos à floresta. Temos de encontrar a ela. Sim, mas nós estamos mesmo... muito assustadas. Tranquilas, eu tenho o remédio perfeito. Fantasmas serão maus ou bons afinal? É assustador se os conseguem ver. Tens razão, Daisy, a música ajuda muito. Eu sei, a minha música tem um efeito calmante. O que é que te passa? Tu estás bem? Os meus dentes rangem quando estou nervosa. Que estranho. Parece que não está aqui ninguém. Acho que ela não está na floresta. Socorro! Alguém liga as luzes, por favor! Ela! Ela! Oh. Estás aqui? Meninas! Estou aqui! É a Luna Fantasma que quer sair do armário! Estou aqui! Espera um momento. Se é um fantasma, então por que é que ele ainda não atravessou a porta? Ela! Meninas! Encontramos-te! Ai! Três já estão. Vamos apanhar as outras. Doçura ou travessura? O que foi isto, meninas? Disse que somos uma ternura. Doçura ou travessura? O quê? Uma tontura? Tontura? Não faz sentido. Doçura ou travessura? A Luna Fantasma! Não há nenhuma Luna Fantasma. É Shadow.
Ela trancou-nos! O que é que ela quer? Pelo menos nós estamos juntas. Sim, sim. Estás a esmagar-me. Oh, desculpa. Meninas, temos de pedir às outras para nos ajudarem. Gritem o mais alto que conseguirem. Ei, socorro! Estamos aqui! Meninas, lembrem-se, não se podem separar. Percebido! Não te preocupes! Connie, aqui em cima na árvore. Olá? Meninas, onde está a Connie? Está tudo demasiado sossegado. Será que eles estão a preparar outro daqueles truques de Halloween? Ei, meninas! Estamos aqui! Socorro! Nada! Isto é inútil! Elas não nos ouvem! Oh, uau! Esta roupa é tão fixe! A sério, Lady? Agora? O que é que foi? Estou a manter-me otimista! Aqui está outra amiga! Connie? Esperem, nós estamos mesmo dentro do armário? Sim, e está cheio de roupas muito bonitas. Lady, a sério, não é a melhor altura. Meninas, vamos manter-nos juntas. Está a escurecer. Escureceu, a noite acaba de chegar. Cheia de sombras, vejo-as a passar. Ouvimos sons que se riem de nós. Fantasmas serão mais. Mas vão falhar. Xixixixarão, as regras vais quebrar. A nossa amizade não fica a ganhar. Ei, ouviram isto? Sim, vem dali. São as nossas amigas, vamos encontrá-las. É Charo que tenta vencer-nos, mas nunca irá conseguir. Pois nós não temos medo. As nossas amigas nós iremos salvar. A nossa amizade é mais forte que tu. Fantasmas serão maus ou bons, afinal. É assustador se os conseguem ver. Porque estão aqui, não vamos a lugar nenhum. Sombras que nos vão apanhar. Mas não a nós, os fantasmas vão falhar. Xixixixarão, as regras vais quebrar. A nossa amizade no fim vai ganhar. Sombras que nos vão apanhar. A nossa amizade no fim vai ganhar. É ela? É! X-x-x-x-x-Shadow! X-x-x-x-x-Shadow! O poder da amizade! Não! Eu lamento imenso, Daisy. Se não tivéssemos tido aquela discussão sobre o disfarce na aula, nada disto teria acontecido. Eu também lamento. Nenhuma ideia era melhor do que a outra. Eram apenas diferentes. Bem, parece que vamos finalmente celebrar o Halloween. Eu sabia que as coisas iam resultar. Mas claro, claro, como queiras. Na verdade, meninas, quem é que disse que a Luna Fantasma não existia? Estás a dizer que nunca acreditaste nisso? Não. De certeza? Foste a primeira a fugir, Lala. Agora, Daisy, emprestas-me um dos teus vestidos? Tens imensa roupa. Claro, usa o que tu quiseres. Eu sou a aluna fantasma. Deem todas as vossas decorações de Halloween ou levo-vos para o além. Ah, não! Eu adoro o Halloween. Truly, truly friends, truly.
assustar-se. Os animais não gostam de ruídos muito altos. Tem calma, Dreamy. É só fogo de artifício. Está tudo bem. Olha, vai ser espetacular. Vais ver. É fogo de artifício? Quem é que fez isto? Estás a ver? De certeza que a Rim nem percebeu. Cuidado! Oh! Tem calma, Rim. Calma. Está tudo bem. Ups. Vá lá, vá lá. Vamos, Navi. Estamos quase. Aquele era o unicórnio. Queres ir jogar outro jogo? Sim. Quando eu descobrir quem é... Rim, tem calma. Para com isso. Oh, senhora Colette, está bem? Estou bem. Era um cavalo disfarçado de unicórnio. Fui abalroada por um cavalo vestido de unicórnio? Provavelmente, porque os unicórnios não existem. Claro que não existem. Se eu descobrir que têm alguma coisa a ver com o fogo de artifício, expulso-vos daqui. Expulsas? Gosto. Não podemos esconder mais a Rim. A Rim fica. Escondemo-la melhor e não lançamos mais fogo de artifício. Mas nós queremos lançá-lo. Não lançamos. Assusta a Rim. Não é justo. Encontre uma forma da Rim não se assustar para podermos lançar o fogo de artifício. Não te preocupes, Rim. Vamos resolver isto. Ei! Eu tenho a solução. Toca acordar! Nada. Mas que grandes cascos que tu tens. Acabo de ter uma grande ideia. Menina Dreamy, companheiras de aventura, venham à cafetaria imediatamente. O que é que aconteceu aqui? O vosso amigo selvagem voltou a fazer das suas. O quê? Sim. Mas, senhora Colette, é impossível. Os cavalos não andam nos tetos. Sim, pois ele deixou pegadas em todo o lado. Por isso segui o rasto e apanhei-o. Oh, não, Rim. Eu já chamei o centro de resgate selvagem. E vêm buscá-lo esta noite, logo a seguir ao fogo de artifício. Não é justo. Os animais deviam ser livres. É sim. E acabou-se a conversa. Temos de a soltar. Podes contar connosco para salvar a Rim. Desculpa, Dreamy, mas não queremos ser expulsas. Nós temos de ir embora. Meninas! O que é que vamos fazer? Eu sei. Eu tive uma ideia. Venham cá. O que será que estão a tramar? Shhh, ela pode ouvir-nos. Temos de esperar que o Narvi e o Shaq apareçam. Preparem-se. Senhora Colette! Senhora Colette! Eu não estava a dormir. Estão a mexer no fogo de artifício. O quê? Nem pensar. Deixei bem claro que estavam proibidos de mexer. Eu vou lá ver. Vamos! Feito, vamos! Já vão ver. Sinto-me mal pela Dreamy. Afinal, a Rim é nossa amiga. Tens razão. Mas olha a confusão que armou. O meu plano é perfeito. Ei, esta voz é-me familiar. Vou deixar pegadas por todo o lado e a senhora Colette vai expulsar-vos. Oh, isto é culpa da Shadow. Temos de dizer à Dreamy. Vamos. Conseguimos, Rim. Estás livre. Expulsas em 1, 2, 3. Onde estás, cavalo? Vou seguir as tuas pegadas. Não me vais escapar. É a senhora Colette. Foge daqui, Rim. Vemo-nos em breve. We must protect each other. You gotta hide from people that are mean. You're right free just like the wind. Cause I will be by your side. I'll come get you at any time. My friend Dream, Dream, Dream will always get me.
Rim so much cause he's the best. O poder da amizade! Oh, não, não, não! Esta luz outra vez não! Bom trabalho! Yeah! Aí estão vocês. Hã? Desrespeitaram muitas regras do nosso acampamento. Trouxeram um animal, fugiram, tocaram no fogo de artifício. A senhora Colette, a Rim foi-se embora. Se seguir as pegadas, vai ver que já deixou o acampamento. Isso a mim não me interessa. Não tenho outra opção senão expulsar-vos. Oh, não, por favor, a culpa é toda minha. Por isso expulse-me só a mim. Eu trouxe o cavalo. Senhora Colette, não a expulse. Podemos encontrar uma solução. Sim, tarefas como castigo? Limpar a sala de aula. E cozinhar refeições muito deliciosas. O que quiser, até uma massagem. Tenho a certeza? Isto é horrível. Eu preferia ter sido expulsa. Vamos, Dreamy. Eu corri a floresta todinha por tua causa. Os meus pés estão doridos. Adeusinho. Estou ansiosa para comer as bolachas de Natal do meu pai. E eu quero atirar bolas de neve. Mal posso esperar. Presentes! Cuidado! Presentes de Natal! Yeah! Lá, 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 lá. Sinto vontade de cantar músicas de Natal. Lá, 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 lá. Boas férias, Shaq. Igualmente, Daisy. Obrigada. Sim, finalmente! Feliz Natal! Uhul! Más notícias! O nevão deixou as estradas bloqueadas e o último autocarro não vai chegar até aqui. Para já, vamos ter de passar o Natal no acampamento! Não! Mas aqui não há neve nenhuma. Adeus, bolachas! Adeus, luda de bolas de neve! Adeus, presentes! Bem, estamos juntas e somos best friends forever! Ok, ok, mas tenham calma, ok? Vamos passar o Natal sem a nossa família? No acampamento? Sim, não é maravilhoso? Podemos fazer tudo aqui então! Cozinhar, decorar, cantar... Ei, tu! Esse vinho é meu! Espera, anda cá! A Daisy tem razão! Passar o Natal no acampamento não é assim tão mau. Que divertido! Vamos cantar músicas de Natal. Quem é que quer? Eu! E eu! E eu! E eu! Não! Como assim vão ficar? Podem crer que vou arruinar o vosso Natal. Volve-me o asvinho! É para uma boa causa! Já vos contei que em 1999... compôs um cântico de Natal para a sua cidade. Sim. Bem, quem quer começar a cantar? Se a senhora Colette quiser, eu posso cantar primeiro. Lá, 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 lá. Perfeito, Crystal. Agora que estou inspirada, vou compor um novo cântico. Lembra-me 1999, quando... compôs um cântico de Natal para a sua cidade. Achas que vamos receber presentes amanhã? Quem sabe? Tudo é possível durante o Natal. O que é aquilo? Azevinho! Dizem que quem receber um beijo debaixo do azevinho irá encontrar o amor! Olá, meninas! Eu espero mesmo que neve muito! E eu espero que haja muitas canções! Espero ter o meu primeiro beijo! Boa noite, meninas! Boa noite! Que é isto? Tive uma ideia para estes presentes. Era só o que me faltava. Ah!
Estes presentes são muito pesados. Eu vou livrar-me deles amanhã. Não pode ser verdade. Onde estão os presentes? Que catástrofe! Estás a exagerar um bocadinho. E agora vais dizer que o melhor presente é... Estarmos todas juntas! É verdade! Sim, mas nem sequer está a nevar. Ei, meninas, e se cantássemos um bocadinho? Eu não quero. Nem eu. Agora só tenho de me livrar dos presentes. O chapéu. O primeiro beijo é tão difícil. O quê? A Shadow? Foi ela? Anda, Rim. Vamos recuperá-los para todos voltarem a acreditar no Natal. Corre! Corre! Vai avisá-las! Não há Natal sem árvore. Os presentes e a neve têm de chegar. E a nossa família queremos abraçar. Este coro não me está a convencer. Vou reescrevê-lo. Eu já volto. Ah, é a Rim. Passa-se alguma coisa? Isto é pesado. Tenho de me despachar antes que me vejam. Tenho de acabar o meu super plano para arruinar o Natal. Ei, tu! Para lá com isso! Shadow, não te vou deixar levar os presentes. E quem me vai impedir? Tu? Estás sozinha? Além disso, não és nada sem as tuas amigas. Estás enganada. A nossa amizade é mais forte do que um péssimo Natal. Shadow, devolve os presentes. Nunca! Eu vou arruinar o vosso Natal. Não te vou deixar. Onde estão as tuas amigas? Aqui! Não vamos deixar que arruines o nosso Natal. Nem a nossa amizade. Não pode ser. O meu plano era perfeito. Poder da amizade! Esta luz... Eu vou voltar! It's Christmas time, so we're all together. Let's have some fun. It doesn't matter where we are, as long as we can be with each other. Because we know that it is Christmas time. We can share our joy, celebration time. So much fun to put the lights out. Wishing a Merry Christmas to everybody. Loving anyone who is in need. And toasting to peace. Decorate the campus with a million colors. Bringing different flavors to a dinner table. Candy cane, gingerbread and wrapping paper. O que está a fazer? É a tradição. Tenho mesmo de a beijar? Aham. Oh, mas que fofo! Uau, está a começar a nevar! Selfie!